Nesse ponto ali eu não acho justo. O quê? Ela tá entrando pra arremessar aqui. E as gurias estão indo na bola e batendo na bola. Se essa tira. Né? Não é um bloqueio. O concessão tá aqui bloqueia a bola. Batendo na bola, você tira. Então. É o lance que tá acontecendo ali, ó. Ela tá saltando e batendo na bola. Então isso aí é 7 metros. Ela chegou a dar falta? Não. Tá deslocando. Pra frente não é? Tá dando pra frente? Vai defesa! Sobe, não sobe ali, ó. Embaixo, precisa subir. Deixa ela no meio de vocês duas. Não, Mel. Mas a Danila tá com ela. Cinco minutos jogado, 8-3 para a equipe de Paranaguá. Pode
de quanto que foi, põe na água. Isso aí é 7 metros, bota na mão dela, pô. Pois é, isso aí é 7 metros, isso que eu tô falando. Isso aí não é... Não tá bloqueando. Não é bloqueio. Vai pra frente. Aí! Olha a volta do Mel. Vamos avaliar, né, se vale a pena daí, né? Vamos, Mel. Fecha aí o Mel. Aí o papel inverte. Minha, você... Ei, na verdade é só da Fusca, o Fernando, eu comprei no meu cartão. É só da Fusca, o Fernando, eu comprei no meu cartão. Mas isso vai estar aí amanhã, entendeu? A Fusca vai sair fora aí. 7 minutos e 20 jogado, 9 a 5, 10 a 5 para a equipe de Paranaguá. Aninha, vai jogar, Aninha? Vai jogar? Quero ver então, Aninha, lá na caixa. Oito minutos e 30 jogado, 10 a 5 para a equipe de Paranaguá. Faltando um minuto para o término do jogo, 10 a 5 para a equipe de Paranaguá. Você vai levar no Oliveira? Você vai levar? Leva no Oliveira, depois já pega o canhão da ida também. A Fusca vai embora hoje? Acabou?